Cara, e o maluco ele vai falar que não tem porque ele viu depois do plant, não vai? Ou não? Ixi. Menlock. Inteligente. Inteligente. Ele joga demais, esse cara é MVP do Major. Caralho, parabéns. Que cara bom, história. Velho. Que é isso, mano? Caramba. Quer ver mais clipes como esse? Inscreva-se no canal.